Faz um challenge aí. Vamos botar assim. Tchum, tchum. Fazendinha, acorda o bezerro e a vaquinha, e a cucuricô, a galinha. Levanta, o cavalinho já pulou da cama. Tum, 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 tum. Dance, Lili. Aí, gente, agora são 9 horas da manhã, eu desço aqui para a parte de baixo da casa, acendeu a luz com o cotovelo, que aqui a gente tem um escritório, né? Então eu desço aqui para trabalhar agora, trabalhar aí no curso, na Separti, que eu fiz um estúdio para filmar as aulas, para filmar as lives, né? Toda a iluminação e tal, e às vezes a Eliane vem para cá também. Então aqui tem uma sala, tem um canto das crianças lá atrás, né? Tem aqui a academia também, que não estamos usando tanto ultimamente como deveria. Mas agora eu trabalho um pouco daqui, a Eliane vai fazer uns takes lá do que ela tá fazendo lá em cima. E essa é a manhã que a gente faz aí, beleza? Como vocês viram aí, o Felipe já desceu pra baixo. Não, descer pra cima não dá. Já desceu trabalhar. E eu dei uma organizadinha geral aqui pra ficar tudo ok. E tem um bonitinho aqui que faz dias que eu preciso mexer nele. Eu não vou mexer. Não tô com vontade de mexer. Mas hoje eu vou mexer. Não se assustem. Tcharam! É uma dispensa. Não sei se é muito comum no Brasil, assim, na parede, acho que não, né? Normalmente é uma peça que as pessoas fazem dispensa pra colocar comida e tal. Eu tenho um outro aqui, essa porta aqui, que tem a porta do meu quarto. Esse aqui eu guardo comida normal e aqui eu guardo bugiganga. Tem uns eletrodomésticos, minha panela de pressão, air fryer, batedeira, fica tudo aqui, só que tá mutuado. E... tem aqui uns ganchos que seria pra pendurar vassoura, essas coisas assim. E as minhas tá tudo socada ali no canto. Então eu vou tentar organizar aqui pra colocar minha vassoura ali dentro. Tem companhia, as três estão aqui no meu pé, mas eu vou conseguir. Ó, tem uma aqui, duas aqui. Não, deixa a Maria vir.
ver. E a Maria aqui. Cadê a Maria? Oi. Olha lá onde tá minhas bagunças lá. Então eu vou tentar guardar aqui as coisas. Vocês acompanham. Não sei se vocês têm aí. Tá vendo essa bolinha aqui? É um Google. Aí você fala assim com ele. Ok, Google. Tocar. Henrique e Juliano. Certo. Vou reproduzir Henrique e Juliano em YouTube Music. Aí eu escuto música aqui, vocês escutam música aí, porque senão dá direitos autorais. Consegui dar uma organizadinha. Só lá em cima ficou. Eu tenho ainda algumas coisas de quando eu fazia bolo. Bolo no pote, essas coisas. Isso aqui era as marmitas do Felipe. Essa caixa da Baby Breza. Que logo a gente não vai usar mais. Daí eu guardei pra, tipo, se a gente for vender, sei lá. Esse aqui é um jogo de pratos que eu tenho. Deixei aqui pra ficar mais fácil acesso. Meu liquidificador. O copo tá lavando. Eu não sei o que fazer com essas. Tá bravo? Eu não sei o que fazer com esse monte de sacola, porque aqui a gente usa sacola retornável. A única forma que eu consegui foi. Foi dobrar e colocar aí. O certo é colocar no porta-mala do carro, mas como a gente usa bastante, então não dá pra deixar lá. Minha panela de pressão, minha air fryer, minha batedeira, que também é o pote tá lavando. Essa forma que eu usava pra fazer empadinha, que eu deixo aqui. E agora eu vou pendurar a minha vassoura e a minha pazinha aqui. Ficou ótimo. Só ficou esse monte de tranqueira pra levar pra garagem. Ali tem o micro-ondas que eu torrei, tem uma cafeteira estragada, outra cafeteira estragada. Essa aqui tá funcionando, mas eu ganhei uma... da minha amiga e essa aqui que não tinha corta-pingo, não tinha mais nada, eu vou doar pra alguém. Vou jogar fora porque ela tá estragada, tecnicamente. E tem umas coisinhas aqui pra pôr. Isso aqui é uma lata de tinta. Ficou essa baguncinha aqui pra arrumar, mas o que eu queria fazer, eu consegui. Então fiz um vídeo aqui já sobre o curso e 6 passos. E agora eu vou subir lá porque já tá no horário de almoço. Vamos ver como é que tá lá. Vou continuar. O cheiro tá bom, hein? Papai! Papai, eu tô preso. O que tá fazendo? Embaixo da mesa? Olha, quer ver? Olha, quer ver? Oiê! Oiê! E aí, tem almoço aí nesse andar? Olha, quer ver, mano? Lá embaixo não tem. Pera, filho. Mano, quer ver? Tá atrasado. Não tem horário. Estamos em quarentena, não tem horário. Pode ver, mano. Pra quem ficou nosso canal. Pera! O bebê quer ver? Pronto. Pra que o nosso canal ficou. Meu Deus do céu! Nosso canal ficou meio off de vídeo. Mas a Maria evoluiu muito. Ela fala muito agora. Não sei. Olha aí, gente. Almocinho da hora, hein? O prato teu tá bonitinho. Ela falou que o meu prato tá, ele faz tá assim. Revirado já. Já vamos almoçar, né? As meninas já estão comendo. A Bia, e a outra tá dormindo. A Lili tá dormindo ainda. Tá faltando um na mesa no dia de hoje. Falou. Maria já tá comendo. Nós não demos início no vídeo, né, esposa? Bonjour. Bonjour. Dê bonjour, Maria. A Maria não tava no café da manhã, agora a Lili que não tá no almoço, tá dormindo. E a Bia já tá mandando ver, já.
Coisa mais linda. Vamos lá, vamos, né? Vamos comer. Já oramos pra Jesus, né, Maria? Ah, comida. Comida? Você já orou pra Jesus? Eu não vou falar comida. Olhe pra Jesus, então. Vai, fecha o olho. Cadê o? Olhe pra Jesus. Obrigado pelo papai. Obrigado na chuva. Na chuva? Obrigado pela chuva. Tá chovendo. Olhe pra Jesus. Jesus, não vai orar? Amém. Amém? E ela tá com vergonha, mas ela ora pra Jesus bem bonitinho. Nós vamos comer. O que nós vamos fazer, Maria? O que nós vamos fazer? Shrek! Vamos assistir o Shrek? Uhum. A gente já almoçou, né? Uhum. Agora a gente vai dar uma relaxada. Papai tá aqui na poltrona. A Bia tá pra lá esperando a mamãe. Né? Nós vamos assistir o Shrek. Vai, vamos orar a Jesus. Ora a Jesus. A Jesus, no dia ele. Cupcake. Dos coques que espíritos. Amém. Amém. Vamos comer. Jelly, você viu que ela falou jelly em vez de gelatina? O que é isso aí? Coloca a mãozinha, como com a colher. Tira a mão de dentro. Só com a colher. Isso. É gostoso aí, menina? E aqui? Uhum. É gostoso aí? A gente só pronta pra engordar. A Eliane que fez, ó. Que maravilha. Os cookies cakes. Que os nem. Cookies cakes. Os cookies cakes. Nossa, não consigo nem pegar o negócio. Por quê? Como que fofinho. Nossa, que problema. Saiu a tampa. Eu enchi demais a forminha. Será que eu apareço quando eu venho pra cá? Aqui assim eu apareço. Vamos encerrar? Gente, mais ou menos isso aí nosso dia de quarentena. Depois do almoço a gente não mostrou, né? Mas eu desci lá trabalhar de novo. Eu limpei a casa aí de novo. Aí limpou a casa de novo, mas ela eu leu. Eu gravei o videozinho, eu li meu livro. Ah, eu mostrei eu assistindo o filme com a Maria, assistimos o filme. Do Shrek. Aí a Eliane e a Maria fizeram gelatina, fizeram cupcake. Mas não assistiu. Ela é bem doidinha. E é isso aí, gente. Agora a gente vai provavelmente ficar de boa um pouco com as meninas, não, brincar. Já é 7h30, provavelmente quando a gente Maria terminar de comer lado. Aqui, já não. Vai ser o horário que aquelas ali ficam chatas pra tomar banho. Então. Lá quer ver a Maria. Vamos ver, vamos dar banho nas três meninas. Hã? Por elas pra tomar mais dormir. E é isso aí, né? O celular quer ver a Maria. É? Vamos dar tchau? Dá tchau. Se inscreva no canal, deixe seu like, comenta aí. Pessoal, dá ideias aí de vídeos aí que vocês querem que a gente faça. A gente vai se esforçar para fazer para vocês, tá bom? Tchau, pessoal! Tchau, Maria! Tchau, Maria! Beijos! Beijos!